pessoal, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, como é que vocês estão? Com nós, graças a Deus, tudo 100%. Espero que esteja 100% aí com vocês também. Olha o Fuscão bruto aí, ó. O Fuscão do voo, gente. Muito comentário aqui já perguntou desse Fusca, né? Eu já falei aqui nos outros vídeos. Esse Fusca, gente, é de um... Opa, o problema. Esse Fusca é de um funcionário. O funcionário que o Fábio teve aqui, ele foi embora e largou o Fusca aí. Caiu um saco de ração aqui, vamos pegar ele. Peguei ali, pessoal, o saco de ração. E aí, eu tava falando do funcionário. Ele foi embora e largou esse Fuscão aí, gente. Pessoal, começando mais um vídeo bruto aí pra vocês. Vamos na lida do gado, gente. Pessoal, choveu bastante hoje à noite aqui. Tá muita água. E tá bem de manhãzinha, tava chuviscando até agora. Deu uma paradinha agora, eu vou tratar dos boi. Essa ração que eu tô trazendo aqui é a Deza. Olha o cara aí, famoso. Ô, famoso! Chegamos aqui, desligamos a barulheira. Pessoal, vamos tratar desse aqui primeiro, né? Tratar da boiada. E depois nós vamos pro vídeo. Bora pro vídeo. Como eu tava falando pra vocês, gente, choveu demais a noite aqui. Vamos dar uma olhada no corpo aqui rapidinho. Gente, olha a arvona que o vento derrubou aí. Esse foi no mesmo dia que derrubou a varanda de casa lá. Vai ficar enrolando aqui, nós vamos molhar. Vai começar a chover de novo. Ó. Pessoal, como é que nós vamos passar nesse corpo quando nós fechar a gado lá pra baixo? É, gente, a lida hoje vai ser bem bruta, viu? Vai ser bem abençoada. Quando tem uma lida dessa num dia desse, a primeira coisa que nós pedimos é que Deus abençoe nosso dia, né? Não que os outros dias nós não pedimos, né, gente? Mas um dia igual hoje que tá chovendo e aqui tem muito corgo, muito trem pra nós passar dentro a cavalo. E aí, tem lugar que não atola, começa a atolar. É meio complicado. Mas, com fé em Deus, vai dar tudo certo. O Fábio aí vem com o veterinário, gente. Então não tem jeito de escapar da lida hoje, né? Tirando ou não. Querendo ou não, né? Eu ia dizer. Não tem jeito de escapar, não. Hoje já vai dar toque nas vacas. Colocar implante. Tá escuro a imagem por causa do tempo de chuva. A cara desse boi. O boi tá uma cara ruim, gente. Aí, gente, a arvona. Olha onde levantou raiz aqui. Essa não tem bruto. Foi que ele vem daquele dia. Com essa árvore aqui também, ó. Acho que eu não tinha mostrado isso pra vocês nos vídeos. Então bora lá, gente. Vamos tratar aqui. E outra coisa que eu queria falar pra vocês. O Marcelão, tinha muito comentário falando. O Marcelão não ia voltar pra fazenda. Cadê o Marcelão? Ontem, pessoal, eu trouxe ele lá do sítio. Então ele vai voltar sim. Ele já tá aqui, né? Na verdade, ele tá fechando os cavalos lá pra nós. Ele ficou muitos dias pra lá, que ele tinha uns trem pra resolver na cidade. Então ele ficou uns dias pra lá. Vamos tratar do gado? Depois nós conversamos mais um pouco. Ele ficou uns dias pra lá, gente, e agora tá de volta. Vou tratar aqui ligeiro mesmo, que eu acho que eu já saí daqui moiado. Boiada tratada, gente. Eu tratei aqui. Comecei a tomar uns espinhos de chuva, mas foi pouco. Agora já tá querendo engrossar mesmo. Vocês estão dando pra vocês verem na câmera aí. Uns comendo, os outros esperando pra comer. Chuva caindo, Marcelão chegou com os cavalos lá no curral. Bora lá, pessoal. Vamos ver o que nós vamos aprontar. Agora deu uma enchentezinha, não foi muito grande a enchente. Mas acaba que deu, gente. Isso aí já estrova o gado passar, porque tem muita vaca de bezerro novo. Mas passa. Passa meio nadando. Mas passa. E aí vamos ver como é que nós vamos fazer ali para os bezerros, né, gente? Eu tô falando que passa nadando. As vacas passam andando, normal. Não tá muito fundo assim, não. O cavalo também passa bem. Trovejando bastante. O
Deixar o trator, olha, ficou bonito o trator amoiado. Deixar o tratorão aqui no barracão. Esse barracão aqui é meio perigoso, gente. Guardar essa carinha, né? Olha os brutão fechado lá. Agora não sei se nós já ria eles. Espera mais um pouquinho. Oi. Vamos arriar esses cavalos já. Tava chegando ali no curral, gente. O Marcelão falou comigo. Nós ia arriar os cavalos. Cavalão já arriado. E chuva, pessoal. Chuva caindo. Vocês está dando pra vocês verem aí. Ó. Chuva que Deus manda. Pô, os cavalos debaixo do barracão aqui. Pra não maior os pelegos. Aí, ó. Vem, meu filho, vem, vem pra mim, vem aqui de baixo. Meu fiel escudeiro. Agora meu cavalão com o anjo, gente, olha. A estrutura desse cabra. Aí é potência, hein? É potência. Marcelão tá aí, firme. Apareceu aí de volta. Já traiando o cavalão dele aí, ó. Tamo aí, firme e forte. No. É, pessoal, vamos ver o que vai virar a nossa lida de gado aí, ó. Pra ver, né? Se essa chuva vai deixar. Ou, mas se não, rapaz, mete o pé aí achando que eu sei, acerta ele mesmo. É, pessoal, agora choveu mesmo, ó. Choveu e branqueou pra todo lado. A cadeira veio aí e caiu na água mesmo, de bica. Chuva que Deus manda. Aí. Tomar um cafezinho, gente, enquanto a chuva não passa. Bora tomar um café. Dona Alia tá arrumando a Juju pra ir pra escola, mas não sei não se o ônibus passa hoje, hein. Olha. Desde de madrugada, gente, tem água. Pessoal, esperamos lá quase uma hora, gente. E a chuva deu uma parada. Vamos ver se nós andamos atrás de umas vacas. Deu uma trégua. Pessoal, esse dia tinha vídeo perguntando dos pintinhos. Tinha vídeo, não tinha comentário, né? Um vídeo que eu gravei. Os pintinhos do bico curto. Tô cercando um aqui. Vou ver se eu mostro aí pra vocês. Aí, gente, o tamanho que já tá. Já tá franguinho, ó. Tá vendo? Esses aí, pessoal, aqui é o primeiro que tirou, né? Que nasceu. Agora, teve muitos que bicho comeu, né? Eu acho que eu até comentei em algum vídeo aí. De certo, a pessoa não deve ter visto. Mas a bitinha tá ali. Teve muitos aí que bicho comeu, né? Comeu até a galinha mãe disso. Então, mas restou bastante ainda. Bita, vem que vem. Bita. Bita. Bitinho. Bita. Bita, Bita. Hein? Tinha comentário perguntando, pessoal, se ela não corre atrás da Juju, tem hora que corre ainda. A cara dela aí. Fica aqui dentro. Né, comadre? Fica aqui dentro, fica lá de fora, fica onde quer, né? Né? Tá grande, gente. Já cresceu pra arrebentar. Olha o manjão dela. Come aí, ó. Pasta ali, passa o dia aí de fora aí, ó. Tem uns buracos na tela aí, ela sai lá pra fora, entra aqui pra dentro. Fica onde quer. Tem uns pintinhos também. É bom que eles comem essa grama aqui da frente, ó. Dona Alia tá terminando de arrumar a Juju ainda, gente. Demora um pouquinho. Ela faz merenda, faz as coisas. Olha os ganchão. Faz merenda, faz as coisas.
até que ajeita direitinho. Olha os gansos tomando um banho. Terminando de ajeitar, mas não sei não se o busão vem. Ou a água, olha lá o Fábio chegando lá em cima lá. Não dá pra vocês verem, não. Mas tô vendo a caminhonete passando aqui, ó. Mas parece que tem um trem urrando ali pro lado do ônibus também, né? Eu falei isso agora, eu acho que ele vem. Pode ser que seja ele mesmo. Olha lá, gente, mais franguinho do bico curto, ó. Achei que você ia falar lá o ônibus. Não, não é não. Olha lá, mas ali é duas frangas, eu acho. Aquilo que eu mostrei pra vocês é macho. Eu acho que é duas fêmeas. Gente, deve ter restado. Deve ter restado uns 15. Uns 15, mais ou menos. Do bico curto, daquela ninhada que nós tirou. Já tá tudo frangotinho. Bê. Chega, dona Alia, já tava quase vindo aqui pra frente aqui mostrar a Jujuzinha pra vocês. A chuva tá dando uma trégua, gente. Acho que nós vamos ver se fecha um pouco de gado. Tô com um pouco de receio dos corgos, né? Tem gente que passa corgo de cavalo cheio, corgo cheio mesmo, bufando. A água passa até por cima do arreio, as pessoas passam, né? Muitos lugares aí, né? Mas aqui, gente, nós não tem costume com esse trem, então os cavalos também não tem costume. É meio perigoso, mas passa, sabe? Aí agora eu não sei como é que nós vamos fazer. Olha o curralão lá, ficou pronto. Ficou pronto não, gente, faltou fincar um pau no canto ali, mas ainda vai mexer daquele jeito mesmo. Já estamos aqui, gente, ó. Quase no lugar ali, nós passamos o primeiro corgo. O Marcelão Leivinha comigo ali. Nós lembrou do choque, gente. Ele foi lá desligar, porque esses trem molhados desse jeito, às vezes tem algum choque, encostando um fio, alguma coisa, a gente pega. Vou esperar o Marcelão, gente, que se eu passar na frente, depois o cavalo dele encroar aqui, não passa de jeito nenhum. Apesar que não é aqui, é ali que nós passamos. Aqui na frente. Aí o Fábio tinha chegado lá aquela hora, a gente tá gravando ali, ele falou que vai pegar um cavalo, vai me ajudar a nós. Nós passa ali, ó. Ah, não, mas passa aqui, passa tranquilo. Passa tranquilo mesmo, espanha com a arvinha aqui. Olha que o cavalo chega. Esperar o Marcelão aqui, ó. Aqui tá de boa, gente. Nem numa tona, não. Ó, com a outra arvona ali, ó. Ô, menino! Olha quem veio aqui. Veio ajudar nós? Hã? Vem? Ou não? Ele gosta de andar, gente, ó. Rasinho, tá vendo, gente? Aqui passa de boa. Já vamos passar pra lá. Nós espera o Marcelão de lá. Fochei assim direto, hein, pessoal. Capaz que dava muito peixe, hein. Ó. Esse corgo aqui é bem rasinho. Você já viu, né? Passando aqui muitas vezes com gado, né? Ia dar isso aqui assim de fundura. Uma chave. Mais ou menos. Ó, demorou, mas chegou. Olha ele me descendo lá. Você passou de onde? Passei aí, tá rasinho nesse rumo aí mesmo. Cavalo treinado. O ruim é quando dá aquela água, a gente vem aqui assim, ó, o arreio aí. Aí os cavalos daqui que não é acostumado engrossa. Agora se rasa assim, passa. É aqui que é o mel. Cai.
Ali tá fundo, gente. Ó, aqui nós já começamos a encontrar algumas vacas. E é de nós levar. Aqui tem mais. E vaca só aparecendo. Agora esse aqui deve estar bem mais fundo que os outros. Porque esse aqui derrama três cordinhas nele, gente. Certo lugar ali pra trás. Né? Tá muito fundo, não. Ele é largo, né? Rasinho. Opa! Empurraram aqui. Empurraram aqui, tá aí, ó. Ei, ei, essas aqui vazou, ó, cerca, gente, essa é do lado de lá. Ei, olha o tanto vazando lá, ó. Passamos pra cá, gente, agora já é vazo, ó. Dá uma volta no pasto aí, ver se nós acha todas elas. Juntando elas aqui, pessoal, elas tá querendo só correr pro lado errado. Vamos. É, amor. Do lado ali já é do vizinho, né? Esse gado branco ali já é. Já não faz parte aqui nosso, não. Ah. É, amor! É, amor! Bora! Vai no rio! A vaca! É, amor! É, amor! Oh, oh! Vaca! Ali onde as talhas já tá passando naquele último corpo que ainda passou agora, hein? O Fábio tá trazendo aqui as lá. É, amor! Não vi, acho que não é daqui não. Já vazou pra cá. Gente, por causa desses corgos sem cerca, que a hora que dá enchente assim, ó, leva a cerca que atravessa aqui, ó, pra dividir o pasto. Aí o gado passa, passa gado lá pra cá, passa gado daqui pra lá. Olha lá o gadão passando. Eu não vou poder ir lá filmar pra vocês o gado passando, gente, porque levei mais gado ali, aí esse chega, eu tô lá e eles voltam pra trás. Tem que esperar aqui. Vai sair do lado de lá? Saiu. Saiu uns três bezerros. Ao contrário, a cerca sobe aqui, ó. Eles entram no corpo e saiu pra cá. Vamos. Vaca! Onde você vai, Su? Vaca, volta pra trás aí, Marcelão. Vaca! Vaca! Vai subir com o arriba lá. Vai sair lá na frente. Subiu no seco ali do lado de cá. Olha lá, onde tem um deitado lá. Bezerrinho, pra largar ele pra trás, que ele tá manco. Querer levar ele ainda vai machucar o resto da perna dele. Levantou. Essa vaca voltar aí, que ela é mais do que bezerro lá. Vaca! Deixa ela voltar, deixa ela voltar! Vaca! É, ô! Aí, pessoal, agora saindo limpo aqui. Agora é só aquele corguinho que nós atravessou primeiro lá. Já estamos quase chegando em casa.
Ira! Ira! É, amor, vai tocando aí, Márcia. Vou buscar aqui as outras lá pra juntar. É, amor. Ficou uma vaca pra trás ali agorinha, gente. O bezerrinho dela tá mancando. Aí fiquei com medo dela machucar o bezerro na hora de passar no corgo lá. O bezerrinho machucar mais. Né? Deixou ela pra trás. Agora que nós vamos juntar esse gado tudo, é esse aqui. Aquele primeiro gado lá de baixo lá, ó. Também. Juntar tudo e levar um gado só. Cercar aqui as vacas ali, que as levar tudo pro lado que não é pra ir. Marcelão, já vou passar na frente lá. Abrir o cochete. Ou você quer ir lá? Pode ir lá. Eu vou abrir o cochete lá e já. Já cercar ela. Vou correr lá e abrir ela onde aí vai o outro gado lá já. Vaca, vaca, vamos vaca, vamos. É, eu vou ali que subir umas pra cá, ó. Aqui onde tem um aqui, ó. É, comadre. Te vi é isso. É, amor. Gente, o bezerro, eu acho o bezerro dessa vaca tão bonito. Tem um branco. Branquinho mesmo. Vai subir aqui, cavalão, sei. Faz feiura não. É bruto. E olha o rolo lá, olha o rolo. Pessoal, deu rolo ali, gente. Busquei a vaca branca e o gado foi pro lado errado. Eu vou voltar aqui, já deixei a câmera cair. Bora lá. Que as voltou. Ainda o farol já saiu ali também. Fui rodear que eu achei que as ia vir direto aqui, ó. Elas parou ali, graças a Deus. E o Fábio, o Marcelão tá de lá. O Fábio já atravessou ali. Só gosta de ir pro lado errado, gente. Parece que adivinha, parece que sabe, né? Acho que o animal sabe que vai no curral. É aquela carreria danada do dia de ir no curral. Eu acho que é as pressentes. É, amor! Horta! Horta!
Parte a horta um pouco aqui com as outras hortas também. É, aí agora que elas lavei, ó. Vem. É, aí vaca, vai. Atravessa pra cá, atravessa. Eu vou voltar, não quer, não. Pode pular aí, pode pular. É, mano. Vai, vaca. O rolo. É, mano. Vaca. Ah, complicada aiada. É, mano. Eca! Eca! Ela! Ah, vamos! Voltou tudo lá, Fábio? Tem um bocado lá na porta lá já, ó. Bora, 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 bora. Aí, pessoal, graças a Deus tudo certo. Nós deixamos duas vacas pra trás. Uma porque o bezerrinho tava mancando e a outra que tava com o bezerrinho muito novinho. Agora o resto veio tudo. Despaço, né? Pessoal, fui buscar uma água ali, esqueci a câmera, gente. Mas deu certo nosso apartador de bezerro. Olha o que que é bezerro aí, ó. Entrou só uma vaca. Nossa, beleza. Vou começar aqui agora de novo pra vocês verem. Vou abrir embaixo aqui, ó. Mas abriu aqui, ó. Ó. E veio aqui na porteira. Vai, vaca. Vamos. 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 A vaca, nas costas. Cerca. Ei. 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 Vaca. Ei. Ei, vaca. Ei. Vaca. Vamos. Você não. Você não. Você é reto. Vamos. Vamos. Vaca. Vamos, vaca. Vamos, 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 vamos. Quer fechar, Fábio? Pessoal, já depois do almoço, essas aqui já é as vacas que estão tenhas. Tá com o rabo cortado já? Não, essa primeira é parida. Paridinha, né? Não é muito paridinha, não, mas. Olha o Arthurzão aí, gente, ó. Como aí? Firme. Essa aqui tá cortando. Essa de trás. A do meio. Essa da frente tem que dar a toca. Pare um poucos dias. Ah, é? Um poucos dias são uns 60, 90 dias. 60 dias mais ou menos. Ah.
colocar implante? Vamos. Vamos. Gente, aqui hoje o Arthur tá dando toque. Tá dando toque, as vacas que não tá prenha, tá colocando o implante. Aí a semana que vem ele vai vir e vai inseminar elas. O implante fica dentro daquele caninho lá. O Fábio tá dali fazendo os remédios. Pra baixo, né, Fábio? Deixa eu puxar aqui. Essa vai passar direto. Deixa eu passar. Ó. Ó. Passa o ultrassom, gente. Já tá lá do outro lado, na ultrassom. Olha ele lá. Tá dando pra ver ele aqui. Passa o ultrassom, confirma se não tiver prenha, não. Gente, nessa última imagem aí que vocês estavam vendo, o Arthur ia falar que a vaca tava prenha de 4 meses. E a câmera, pessoal, descarregou. Então, não deu pra filmar essa parte, né, que ele ia falar pra vocês. E já estamos 2 dias depois da mexida do gado. Já estou aqui de cavalo. Vamos passar aqui ver se nosso animal quer tomar uma aguinha. Bebe água, nós estamos olhando o gado nele. Deu demais cedo, né, gente? Já dei água para ele agora. Mas água, todo tanto que bebe é pouco. Agora aquele rapaz ali quer tomar uma água. Olha aí. Né, companheiro? Olha a cara dele, gente. Preocupação. Olha a preocupação dele. Ah, que foi, rapaz? Hã? Tá tudo fácil. É bom a aguinha, né? Cavalão, gente, não quer água não. Vou subir aqui. Pessoal, olha a diferença do corgo, né? Do começo do vídeo aí. Tá bem mais vazio, né? Vocês viram que eu falei pra vocês que tinha pouquinha água aqui? No dia que nós foi mexer com gado, gente, tava com muita água. Tinha bastante água. Ô, oh, meu cavalo, velho. Pantaneiro bruto. Ó, pessoal, represinha encheu mais um pouco. Cachovaiada também. Represinha das mimosas. Pessoal, e igual eu tava falando, gente, já se faz 2 dias que nós estávamos mexendo com gado aí. Foi antes de ontem, né? Que a gente tava na lida de gado. Aí depois no próximo dia nós fomos dar uma olhada no gado, ver se as vacas tinham parado tudo direitinho nos lugares. Não tinha, gente. Não tinha parado. Muitas vacas saiu, nem misturou. Mas ontem a gente já se organizou elas de novo. Hoje já deu uma olhada, tá tudo certo. Então estamos na lida. Começamos, gente, gradear. Vou mostrar pra vocês ali. Tava falando pra vocês, gente, parei ali pra fechar o cochete. Voltamos a gradear de novo, né? O Marcelo chegou, então voltamos para a lida. Nós juntamos nós dois aqui ontem, pessoal. Foi ontem. Um pedaço de ontem. De ontem. Ah, sei lá se vocês vão entender. Um pedaço de ontem. E ontem nós fez uma limpeza aqui no pasto que está gradeando. Por quê? Naquele vento que derrubou a varanda, derrubou um tanto de árvore nesse pasto. O que, que nós fez? Nós arrastou as gaias, juntou a pauzeira. Pra não estorvar. E hoje eu fui olhar o gado. E o Marcelão tá aí, ó. Na gradeada. Então, gente, começamos a gradear, ó. O que, que é terra gradeada? Nós vamos gradear esse pasto aqui que ele tá gradeando. E vai gradear o de cima também. Nós fez limpeza nos dois. Nesses 2 dias. Vou lhe mostrar pra vocês. Vou passar aqui rapidinho, gente. Mostrar pra vocês. E...
e vou olhar o gado desse pasto aqui. Falta eu olhar esse gado aqui. Como é que o Marcelão tá talentoso na grade já? Deus de menino, né, pessoal? Ele mora comigo, mora uns tempos, vai pra cidade uns tempos. Mas, como diz o outro, o que eu posso eu ensino pra ele. E tá aí, ó, cada dia aprendendo coisas novas. E a hora que casar e tiver mais pra frente, vai precisar saber de muita coisa, né? Ó, suspendeu a grade, fazer a manobra ali. Ali, gente, é meio que um brejo, então não tá... Não tá gradeando aquele lugar. Quando chega ali, suspende a grade. Aí vira pra fazer aquele biquinho ali embaixo. Suspende a grade pra fazer ele logo ali lá abaixo de novo. Olha lá. Ó, gente. Mostrando uma coisa e esquecendo de mostrar a outra. Olha aqui. O que, que o vento fez? Arrancou essa árvore. Aqui era uma, arrancou. Ali era outra, arrancou. Lá no meio tinha outra, arrancou também. O que, que nós fez com essas árvores, pessoal? Rastei essa e coloquei ali embaixo. Vou mostrar pra vocês. Eu coloquei um aqui. Até pus essa aqui, né, pessoal, nesse lugar aqui, pra quê? Pra ela conter a água, porque desce uma água aí, tá virando um buraco. Aí eu travessei as gaias dela assim, pra segurar. Porque sempre que a água desce, ela traz terra, né? Então vai encorando terra nos pau e para um pouco de... Para um pouco, pessoal, de descer tanta água. Olha aqui, que com... Ah, nós pôs uma árvore aqui. Gente, o vento arrancou ela inteirinha. Arrancou inteira mesmo na chuva, no QG da chuva. Ela era ali assim, ó. Aí arrastamos ela pra cá. E tá aí, pessoal. Marcelão na grade, eu olhando gado. Cada um vai fazendo uma coisa. Quando precisa, ele ajuda. Ele ajuda nós mexer com gado, né? Também. E nós veio aqui, nós dois aqui. Dois dias, mais ou menos, de serviço. Um dia e meio, um dia e pouquinho. Rastou essas gaias. Aqui nós não rastou. A plataforminha tá ali, ó. Nós até deixou ela ali. Aqui nós não rastou as pauzeiras que tinha no meio do pasto. Nós catou tudo. Vou mostrar pra vocês ali onde nós colocou as pauzeiras. Essas pauzeiras, gente, seca, eu vou queimar. Essas eu vou queimar. É assim que a gente faz aqui, né? Ó. Isso aqui é os pau, tudo que tava espatifado aí no meio do pasto. Nós cata, faz um monte assim. E vai gradeando em redor pra não ter perigo do fogo esparramar. E depois vem e queima, gente. Nós jogou tudo aí, ó. Então queima. Quando é uns pau bom de lenha, eu levo fazer lenha. Quando é pau bom que dá pra aproveitar fazer uma cerca, nós levamos fazer uma cerca. Agora aqueles ali não deu futuro, não. Vou lá terminar o serviço do gado, gente. Vou passar ali, vou queimar aquilo ali. O Marcelão vai seguir firme aí no, na grade. Eu acho que ainda vai gradear aí uns dois ou três dias. Vamos ver. Ó, essa parte que eu tô mostrando pra vocês que não vai gradear tudo. Se tudo passa novo. Creio mais ou menos que vai dar um alqueiro. Essa parte que tá gradeando aí, um alqueiro e pouquinho. Acho que não. Eu acho, gente, que não passa disso. Pode ser que passe, mas pode ser que não também. Pessoal, já fui lá, terminei de olhar o gado. Cheguei aqui até seco de sede, gente. Olhei esse gado aqui, tem um outro passo do óleo que é lá do fundo. Que é o passo da represa, que você já viu lá onde nós fez uma manga, que fez eu, o André, Marcelo, fui lá, olhei aquele gado lá, voltei, cheguei aqui agora. E o Marcelão já fez um bocado, gente, ó. Como é que o trem tá envermelhando tudo aí? Falta pouquinho pra chegar na cerca. Tá rendendo o trampo dele. Ele aí vem ali, ó. Ramos, sai do meio, Ramos. Esperando ele aqui, pessoal, para me beber uma água. Pegar uma água aqui. Vou queimar aquelas caieiras. Fazer uma limpeza boa. Sai, Ramos, sai.
aí, pessoal. Gradona velha bruta. Quer tomar água? Ué, uma água é bom, né? Tem uma água pra trabalhar. Terá o dia, gente. Já deve ser umas quase 5 horas da tarde. Água bebida, pessoal. O serviço continua. Trouxe os galões de óleo aqui pra nós jogar ali pra fazer fogo. Marcelão vai continuar o pega da gradeada aí. Vai ficar bom, gente. Terra bonita. A bomba tá só se refrescando ali. Trem vai embora aí cortando terra. Né, menino Rambo? Bora lá? Vamos trabalhar, gente. Agora o bom é andar a pé nessas terras gradeadas assim. Uma dor velha nas pernas. Nós fez. Acho que foi dois montes desses ou três, pessoal. Ó. Queimar essa coisa irada. Gente, isso aqui tem gente que fala, não pode queimar, né, pessoal? Tem muita gente que não gosta, né? Mas, gente, isso aqui, se deixar, ó, junta a cobra, pega o animal, vira um rolo. Então é melhor queimar que e preserva, né, gente? Mais limpo, vamos falar assim. A gente não tá queimando nada aqui. Não possa ser queimado, nem se é sujeira que caiu das árvores e trem, tudo quanto é jeito. Dia seguinte de novo, pessoal. Ontem, depois que nós estava lá na caieira lá, pus queimar aquela caieira velha de pauzira lá, né? Lembrando, pessoal, que aqui lá eu não mostrei o fogo lá para vocês, que eu tive que ir. Vim pra dentro pra resolver um negócio com um rapaz que tinha chegado aqui em casa. Aí eu vim pra dentro. Então, mas lembrando que aqui lá é só pauzeira velha, né? E assim, é um negócio controlado. A gente gradeou em volta primeiro pra não ter perigo do fogo se esparramar. E igual eu falei pra vocês, aquilo é pra não ficar juntando cobra ou bicho raiado, né? Já estamos aqui colocando ração pros boi agora cedo. Um rapaz ali todo faceiro. Tem outro rapaz ali todo faceiro também, ó. Olha lá. Ai, ai, pessoal, carregamos a carreta. Boi, sou larga de rolo. Nós vai pôr a ração dos boi aqui. Vai lá no outro chão levar um sal novo. Chegou pro gado de lá. E quem lembra daquele dia que nós tentou montar a bomba solar que não deu certo? O rapaz tá lá de novo também, gente. Aquela bomba tava, ela veio com um negócio estragado, esqueci o nome. Aí o rapaz, eu tirei ela, digo que eu fui na cidade. Tirei, levei pro rapaz. Aí ele arrumou e trouxe hoje pra montar. Então a hora que eu for lá levar a ração, vou mostrar pra vocês lá se der certo. Se Deus quiser vai dar certo. Tratar aqui pra gente ir lá. E o Marcelão. Deu certo, Zé? Deu, agora deu certo. Aí, gente, ó. Agora a bomba ficou funcionando. Eu mais o Marcelão já pôs as rações ali tudo pros boi, colocou a ração na casinha. Rael já tirou a bomba aqui, já montou. Olha aqui. Gente, esse trem é bom. Olha o que que é a água que essa bruta joga. Olha. Deixa eu ver, acho que tá molhada mesmo. Ó, tá molhada. Experimenta aí, Marcelão. Ô, tucurão, velho. Ô, Rael, eu queria que você montasse aqui pra ver como é que ia ficar conforme foi. Ia pôr uma lá em casa. Tô achando que agora vai dar certo, hein? Pode colocar. Você veio com um probleminha no rotor dela, mas... O que que era aquele negócio que veio com problema, que você trocou? Foi a junta de borracha do eixo do motor com o eixo do bombeador. Trocou, pessoal. Solto. Desmontei, levei pra ele lá na cidade. Ele mesmo desmontou, trocou. Trouxe aí, tá funcionando, você viu, né? 100%. Você viu, né? Sem instrução profissional, você não entra, não. Nem sabia o que era isso que queimou.
Raelzão é o cara. Agora eu vou emendar ela ali. Pôr água lá no corpo pros bois. Eu vou diminuir um pouco esse cabo, né, Fabiano? Do cabo? É. Uai, é você... muito grande, pode prejudicar a eficiência dela aí também. Você que manda. Vê se eu tenho também mais um aí. Ô, você não quer emprestar essa bolsinha, ver se tem uns parafusos pra doar pra nós aí, pra nós pôr nessas emendas aqui? Tem ali dentro, se não tiver aí, ali dentro tem. Vou fazer, vou emendar nessa outra aqui, gente, pra jogar lá pro coxo. Emendar aqui. Pessoal, aí a bomba ficou pronta. Rael levar embora ali. Vai com Deus. A bichona jogando água aí. Vai ter água pros bois. Gente, mas fiquei impressionado. Vocês gostou? Pra quem nunca tinha visto, muita gente já deve ter visto, né? Mas eu nunca tinha visto. Joga água igual uma bomba elétrica. Aí. Olha. Aí, pessoal, vou lá em casa, ó. Eu vou vir aqui de moto. O Marcelo vai continuar na a gradear lá depois do almoço. Tá quase na hora do almoço. Eu vou vir aqui de moto, trazer uma vassoura, um balde, dar uma limpada aqui. Eu tenho que fazer um ligamento numa mangueira ali. Vai jogar lá no bolsão a sobra da água, tá vendo? Pra não desperdiçar. E eu tenho que ver se eu arrumo esse coxo aqui também pra encher ele. Tem que arrumar uma peça pra pôr aqui. Uma peça pra pôr aqui e uma pra pôr lá, ó. Jogou água bom, hein? É, gente, é isso aí. Vambora. Marcelão, a mangueira pode ficar aí, viu? Que é a mangueira. Vamos lá ligar o choque. Ele desligou aqui pra mexer aqui. Deixar lá dentro da casinha. É, vou deixar lá. Aí, gente, ficou pronto. Tudo montadinho. Puxando água, que é uma beleza. Vamos embora, vamos trabalhar. O gato tá ali comendo um salzinho que nós pôs. Pessoal, chegamos aqui dentro, gente. Tomamos uma água agora. Bomba montada, vocês viram, gente? A bomba ficou boa. Joga muita água, bomba. Uma água organizada, gente. Então vai continuar naquela gradeada lá, ver se nós termina aqui lá. Tem mais um monte daquele pra pôr fogo, vou lá pôr. Onde conseguir colocar só num. Tem mais um ainda. E é isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Vou mostrar uma pessoa aqui que não apareceu ainda. Na verdade, não apareceu duas pessoas nesse vídeo ainda, né? Só que a pessoinha pequena vai pra escola. Tá só a grandona aqui. E aí, gente, como que vocês estão? Mas tá tudo bem, graças a Deus. No finalzinho do vídeo aparecendo. Gente, cedo tá calor, ele tá suando. Olha o cedo também, tudo molhado, né? Suando. Quente. Nossa, quente, abafado. Aí também tá quente, porque aqui tá... Olha o bruto aí, já trouxe a cabaça da água, né? Pôr uma água, foi pôr... Pôr pega. Tá na área lavando roupa, cuidando. Roupa pra lavar, e roupa o bicho... pra tirar e roupa pra estender. E o bicho pegando, graças a Deus. Gente, então é isso aí. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus aí, né? Marcelão foi passar uma água lá pra refrescar, ó.